dizendo por aí que o nome desse quadro é Sabrina Responde, mas não é. É Café com Sabrina. Aquele momento que eu sento com vocês, pego meu café e a gente bate um papo gostoso, onde eu respondo as perguntas de vocês. Então seja bem-vindo. E aqui embaixo, aqui, ó, você tem mais Café com Sabrina aqui. Olha aí que tem um monte. No caso, esse café hoje tá frio, tá roubando. Everybody sing that shit. Vou ler umas perguntas que chegaram aqui no Instagram, que eu acho que são muito boas, tá? Vambora. Sabrina, qual foi a sua primeira grande decepção no empreendedorismo? A amiga foi comigo mesmo, sabe por quê? Eu achava que as coisas iam acontecer mais rápido. E aí, quando você empreende, quando você começa a empreender, você precisa entender que existe um fator muito importante para o sucesso, e esse fator se chama tempo, que é o tempo que você está na jornada. Hoje eu tenho 12 anos de carreira. Só que o fator tempo, quando as pessoas pipocam por aí e falam assim, ah, porque eu tenho sucesso, ah, porque eu tô com sucesso, eu não acredito que eu atingi o meu topo de sucesso ainda. Então, quando as pessoas ficam falando que tem sucesso, tem sucesso, tem sucesso, normalmente são pessoas que já estão anos na jornada. E aí a gente começa a fazer o quê? Usar a lupa da comparação das pessoas que já estão anos na jornada com a gente que está começando. Então, a minha primeira coisa que aconteceu ali foi essa desilusão, sabe? A primeira coisa que me aconteceu, assim, foi um sacode, sabe? Foi uma corda pra vida. Foi entender que o sucesso no empreendedorismo, ele é dedicação mais o fator tempo. O fator tempo não pode ser negligenciado. E quando a gente vem pra internet, isso às vezes fica imperceptível. Porque, por exemplo, quando você conversa com alguém que tem uma loja física, ela fala assim, ah, minha loja física demora tantos anos para poder começar a performar. Ah, porque minha loja física precisa disso para poder ter sucesso. É natural as pessoas esperarem um tempo de maturação do negócio. Agora, quando você vem para o online, as pessoas querem sucesso em time de TikTok. Isso não acontece. Então, acho que essa foi a grande, não diria decepção, diria desilusão mesmo, sabe? Achar que as coisas seriam mais rápidas. E elas podem, sim, ser mais fáceis. Mas não dá para negligenciar o fator tempo na construção da sua jornada como empreendedor. Um grande marco na sua carreira profissional. A primeira vez que eu saí na Pequenas Empresas, Grandes Negócios foi um grande marco. Por quê? Porque tudo começou porque eu li uma matéria na Pequenas Empresas, Grandes Negócios sobre uma pessoa que vendia na internet e faturou 5 mil reais. Naquela época, eu achava que para ter minha filha morando comigo, esse era meu objetivo. Então, todo o meu sonho girava em torno de trazer minha filha para morar comigo. E aí, essa história de sair na Pequenas Empresas, Grandes Negócios foi um grande marco, mas eu não sabia do impacto que era ter saído na Forbes. E eu só saí na Forbes graças a todo o trabalho que eu faço e principalmente graças a vocês. Eu quero aproveitar essa pergunta para poder agradecer vocês por sempre estar aqui comigo nessa jornada. Agradecer as pessoas que sempre me impulsionaram, que estão junto comigo e que acreditaram e acreditam ainda mais no que a gente pode construir juntos. Sabrina, como é que é liderar pessoas, ser esposa e ser mãe? E amiga? É uma zorra! O problema é que às vezes as pessoas ficam caçando uma fórmula perfeita para poder ter uma empresa, empreender, ser mãe, ser esposa, porque meu marido trabalha junto comigo, liderar as pessoas, inspirar pessoas, gerar conteúdo. E não existe. O que existe é força de vontade, trabalho duro. E aí você vai adequando e ajustando de acordo com a sua maneira, com as suas regras. Não existe um caminho perfeito para poder equilibrar isso e nem equilíbrio perfeito disso tudo. Tem dias, meu amor, que o negócio dá muita merda. Tem dia que menina adoece, que eu não durmo de noite. Minha produtividade no dia seguinte é uma jossa. Só que eu sempre tive um caminho muito claro. Um objetivo audacioso, grande e cabeludo muito claro. Porque quando você tem esse objetivo audacioso, grande e cabeludo, fica fácil você decidir trabalhar no domingo ou na segunda-feira ir pra praia. Fica fácil você entender se você tá batendo meta ou se não tá batendo meta. Fica fácil você criar estratégias para poder potencializar a chegada a ter o seu objetivo audacioso, grande e cabeludo. Fica fácil você medir se você tem que ir com mais intensidade, se você tem que ir com mais velocidade. Fica fácil você executar, porque você sabe exatamente onde você quer chegar. E aí vem o problema, né? Porque quando você chega lá também, você vibra. Eu tinha uma meta na minha vida que já era uma meta bem audaciosa.
E quando eu cheguei nessa meta, nesse objetivo, eu dei uma bugada. Eu dei uma bugada geral, porque aí eu falei, tá, então, qual o próximo nível? Qual o próximo desafio? E aí, às vezes, você fica só no qual o próximo nível, qual o próximo desafio, e não curte a jornada. E não curte a beleza que é empreender e decidir ficar na tua casa para almoçar em casa hoje com seus filhos. E não curte a beleza que é empreender e poder decidir hoje trabalhar até mais tarde para poder realizar seus sonhos. E aí você fala assim, ah, mas no começo é muito difícil, eu não tiro salário, eu não tiro férias. Sim, é difícil. É desafiador. E se você quer mais resultado, no começo você tem que se dedicar mais. É como a criação de um filho, é como um bebê. Um bebê ali no início de vida dele, você também tem que dedicar mais. Então, eu acho que o mais importante de tudo isso não é entender como eu faço ou como qualquer outra pessoa faz, é entender o que funciona para você. Porque nós, mulheres, já temos muitas cargas. E empreender e fazer o que você ama e realizar seus sonhos através do seu negócio não pode se tornar mais uma carga, mais um peso para você. Aqui tem como você motiva seus colaboradores. Matando isso. Ué? Eu quero matar isso todo dia. Toda hora. Toma esse tapetinho e eu primeiro. Vou fingir que não tô gravando. Sabrina, como você motiva seus colaboradores? Cultura forte e com verdade. Eu acho que o principal ponto é verdade, sabe? As pessoas que trabalham comigo, elas veem o impacto que a gente causa na vida das pessoas. E eles falam assim, ah, mas um brinco não muda a vida de ninguém. Meu amor, eu já vi tanta gente deprimida, querendo desistir de tudo. E aí ela se arruma mais, coloca um acessório, faz uma maquiagem, bota uma roupa diferente e desiste de fazer merda até com a própria vida. Então o que a gente vende, por mais que seja pequeno, pode ser pequeno pra você hoje, mas o impacto que eu causo na vida das pessoas é muito maior. É receber uma caixinha na sua casa como se fosse um presente pra você. É através dessa caixinha, desse presente, conseguir mostrar e demonstrar amor pra outra pessoa. Então, os meus colaboradores, eles são impactados por esse tesão, por essa vontade de fazer com que outras pessoas se sintam bem, de fazer com que outras pessoas realizem seus sonhos ali, que se transformem, que se tornem mulheres com muito mais autoestima, autoconfiança. Isso na Francisca. E as outras empresas aqui, eu acho que a gente, principalmente aqui na universidade, a gente trabalha muito mais com o poder de transformação do ser humano. A quantidade de vidas que a gente impacta, que a gente muda, é lindo. A gente lê depoimento, vê vídeo de depoimento, a gente chora junto com a história de vocês. Isso é maravilhoso, porque pra mim não são números, são pessoas, sabe? Eu acho que as pessoas que trabalham comigo, elas não são motivadas por mim. Elas são motivadas pelo impacto que os nossos negócios causam, pela transformação que a gente causa na vida de outras pessoas. E aí isso vira uma causa. Mas paralelo a isso, a gente tem várias coisas que a gente faz aqui dentro da empresa. A gente faz evento, a gente faz... Nós somos um time muito lindo, a gente comemora muito. A gente traciona eles para que eles cresçam. A gente energiza eles, valoriza eles. E é perceptível a mudança e a evolução das pessoas. E eu acredito muito que é sobre pessoas. Então é gente aqui, pessoas, vendendo para pessoas, cuidando de outras pessoas e transformando outras pessoas. Agora, como é que faz isso num negócio pequeno? Ser humano e entender também e achar aí o equilíbrio de ser humano, entender que você tem um negócio. E às vezes é aí que pega, principalmente quando você está começando. Então comece a olhar já de maneira profissional, porque por mais que a gente tenha um ambiente liberal, divertido, a gente bebe aqui, a gente faz churrasco junto, as pessoas não perdem respeito. Por mais que a gente comemora, grita, chora, a gente chora junto. Eu já chorei junto com o meu time, o Thomas Taki, a gente chorou vendo um vídeo que ele fez e botou num evento. Mas acho que o principal é a relação de confiança que a gente tem nas pessoas. Eu acredito nas pessoas, sabe? Muitas vezes eu sou trouxa, mas eu ainda continuo acreditando nas pessoas. Agora, como é que eu me mantenho motivada? Minha amiga, tem dias que é na base do amor, tem dias que é na base da dor. Eu não sei se você já viu uma história que às vezes tem pessoas que funcionam com a cenourinha aqui na frente e tem pessoas que funcionam com a cenourinha ali atrás. E por muito tempo, pra eu chegar onde eu cheguei, pra estar onde eu estou, foi com a cenourinha ali atrás. Ó, eu tinha que correr pra que as coisas não dessem errado. Eu tinha que correr pra pagar boleto, eu tinha que correr. Eu me comprometia, eu queimava a ponte, eu colocava ali o meu na reta. E aí isso fazia com que eu tracionasse mais e viesse com mais intensidade e velocidade para aproveitar essas oportunidades.
Depois que as coisas foram estabilizando e caminhando, eu comecei a correr com a cenourinha na frente. Então, acho que o primeiro ponto é entender como é que você funciona para poder se manter motivado. Porque motivação não é uma coisa que você amanhece todo dia motivado. Agora, quando você tem um objetivo audacioso, grande, cabeludo, um sonho, seja ele físico, seja ele de dinheiro, seja ele de uma viagem, de uma casa, de um carro, não importa. O sonho é teu. Você dimensiona ele como você quiser. Então, dimensiona o seu sonho e coloca na tua frente. Entenda que é na busca daquilo ali que você vai caminhar. E aí, se para chegar até ele você precisa botar a cenourinha na frente ou a cenourinha atrás, aí você decide a estratégia. Mas conta comigo que eu tô aqui. Agora, aquele negócio de esperar o dia que você vai amanhecer motivado, esperar o dia que você vai amanhecer pronto, não existe um momento que você tá pronto. Todo mundo começa sem estar pronto. Eu estou dando grandes passos agora e eu não estou pronta para os próximos passos. Mas eu estou dando, eu estou evoluindo, eu estou numa construção. E você está numa construção, num processo de evolução. Evolução do seu negócio, evolução sua, evolução e potencialização de você como empresária e de você como pessoa. Não existe dois personagens, você empresária e você humana, você mãe, você empresária e você mulher. Não existe, você é uma pessoa só. Então, o seu sonho, o seu objetivo audacioso, grande cabeludo, tem que estar conectado com o que você quer para a tua vida. Se você quer qualidade de vida, não quer trabalhar final de semana, não adianta você colocar uma meta de faturar 1 milhão todo dia. Porque quando você quer faturar mais, quando você quer alcançar mais, você precisa se dedicar mais. Agora, se você está disposto a sacrificar um pouco de tempo para conseguir chegar em determinado ponto, que é uma meta audaciosa, grande e cabeluda, para o agora, esteja disposto a sacrificar mais. E tem dias que você não vai ir pela motivação. Você vai ir porque você tem um sonho, ou você vai ir porque você tá, sabe que está chegando ali o boleto para você pagar. Você vai ir pelo seu comprometimento. Você vai ir pela dedicação. Você vai ir porque você decidiu fazer, você vai ir pela disciplina. E você vai ir porque você é dono, porque você tem que dar exemplo, porque você tem que estar na frente, porque você tem que inovar, porque você tem que guiar. Você vai ir porque você decidiu fazer acontecer. E só tem resultado quem faz. Eu espero que você tenha gostado desse... Sabrina responde não. Café com Sabrina. Eu te vejo no nosso próximo vídeo. Deixa o teu like aqui, se inscreve no canal, comenta aqui alguma pergunta que você tem para eu fazer. E a gente se vê no próximo. Tchauzinho!